Olá, o Estação Cultura começa falando do novo livro de Duca Leindecker, O Menino que Pintava Sonhos. E o lançamento acontece hoje na Livraria Cultura. E agora eu converso com o Duca, que já está aqui. Tudo bem, Duca? Tudo ótimo. Quanto tempo sem fazer um lançamento em livro? Bastante tempo. Olha, 10 anos. 10 anos. É bastante tempo, né? E foi uma pausa importante para ti? Foi importante. Eu tive um primeiro livro, né, que surpreendeu, assim, porque foi o terceiro mais vendido da feira, o Instituto Estadual do Livro me colocou nas escolas, vendeu bastante. Depois fiz um segundo logo em seguida, né, que também foi bem e tal. E depois eu comecei a ter um pouco mais de dificuldade, assim, de, né, lançar por lançar. Eu comecei a me sentir um pouco assim. E aí comecei a buscar um texto que justificasse, né. E aí também muita música no meio, muita coisa na vida acontecendo. E aí, então, agora sim, O Menino que Pintava Sonhos, né, eu acho que é um texto que se justifica. Você vem, né, trabalhando nesse texto há quanto tempo? Eu escrevi uns 3 livros nesse período, né, dos 10 anos, e dois ou três não vingaram. Eu escrevo o livro todo e acabo decidindo por não lançar, né. E esse, eu já estou escrevendo ele há uns 3 anos, 4 anos. E esse, sim, vingou e agora virou livro. Nesse processo de escrita, tu fica trocando com as pessoas mais próximas? Eu fico trocando. Tem muitos que eu nem troco com ninguém, né? Porque eu escrevo, daí leio e digo, não, esse aqui não vou nem começar a trocar. Mas tem alguns que começam a acontecer uma troca e aí eu sinto nas pessoas também o quanto ele está sendo verdadeiro, o quanto ele está batendo ou não, né? E eu não consigo me enganar também, né? Eu acho que eu sou bastante crítico com o que eu faço e aí quando eu sinto que está fluindo no meu núcleo, assim, e eu também estou curtindo e estou achando que é verdadeiro isso, aí ele vai. No caso desse livro, Menino que Pintava Sonhos, você está explorando que universo, assim? Eu tenho, assim, algumas fascinações. Eu acho que a arte, ela se dá por eu vejo dois fatores, assim. Eu acho que um é o incômodo, né? Um é a zona de conforto. Quando tu sai da tua zona de conforto e busca uma saída, e através da arte é uma delas, né? E aí tu te equilibra, colocando para fora aquelas coisas que te incomodam, né? E a outra é a fascinação, né? Quando uma coisa te fascina muito e tu quer ser aquela coisa, né? Como os grandes escritores que a gente gosta, os grandes músicos que nos fascinam, então a gente vai atrás daquilo, né? Eu acho que esse livro está mais ligado à fascinação, assim, uma fase da vida onde eu tenho algumas coisas que me fascinam. E a coisa da paternidade, né, que também teve esse lance da paternidade, que eu fui pai nesses últimos 10 anos, meu filho tem 10 anos, e está muito presente no livro o sentimento da paternidade, né. E aí tem outras coisas que eu gosto, que é uma coisa que fala um pouco da mitomania, da coisa do quão relativo é a percepção que a gente tem da realidade mesmo, no momento em que a gente se joga numa espécie de abismo em qualquer projeto que a gente vá fazer, porque ele não se realiza até que a gente consiga o resultado dele, e esse resultado é muito relativo também, né? Até que ponto a gente alcança os nossos objetivos, né? E o que determina o quão real é tudo isso, né? A gente fica num universo muito subjetivo, né? Principalmente na arte. E como é que você faz para traduzir, assim, questões tão complexas, né, para um texto, numa literatura juvenil, né? Eu acho que da forma simples mesmo, né? Eu acho que falando coisas muito simples, assim, uma narrativa de uma história simples de um garoto que tem todo um núcleo familiar que vai se desmontando e ele vai, então, através da pintura, ele é um artista plástico, projetando nessa pintura o reencontro que ele tem com as coisas que ele perdeu nesse caminho, né? E aí ele, claro, ele vai um pouco além e no final tem um desfecho onde se revela a verdade, né? Relativa também, porque, afinal de contas, né, quem determina o que é genial e medíocre, né? Uma coisa tão relativa, às vezes tu vê aquela pintura assim, né? E fica os caras olhando uma pintura. O que determina, né? É muito subjetivo isso. Nesse período depois que você lançou o primeiro livro, A Casa da Esquina, você teve esse contato com muitos estudantes jovens, né, percorrendo escolas de todo o estado aí. É uma coisa que te alimentou, assim, muito, nesse processo todo? Muito. Eu acho que eu me transformo muito o resultado disso também, porque a Casa da Esquina foi muito adotado e o Flor do Vento também. E eu até hoje vou muito nas feiras, vou muito nas escolas e converso muito com a gurizada. Pô, a gurizada é uma coisa muito massa, né? Porque essa motivação, esse frescor da vida chegando, assim, é uma coisa que é fantástica, né? E eles estão falando uma língua que a gente nem entende direito, né? Que é uma língua muito rápida, muito cheia de caminhos, né?
E me faz muito bem estar em contato com eles. Alimenta. Duca, hoje tem lançamento, então, né? Lá na Hoje Cultura. Tem um lançamento na Livraria Cultura, a partir das 19 horas. Eu vou fazer um pocket show no teatro que tem lá. E depois vou estar conversando com as pessoas, compartilhando, né, o lançamento desse livro, que é uma coisa muito bacana. Depois de 10 anos, estar lançando um livro novo. Bom, a gente está falando hoje de literatura contigo aqui, mas esse pocket show vai ter canções, né, do novo CD. É, então, meu trabalho agora, ele acumula o Cidadão Kane, né, o Pouca Vogal, que é o meu projeto com o Humberto Gessinger, e o meu trabalho solo, que é o Voz Violão e Batucada, que eu lancei recentemente. Então, meu trabalho hoje é um pouco de cada coisa dessas, né. Claro que hoje o foco é a literatura, mas claro que vai ter a palhinha, né? E depois tem Feira do Livro aí, né? Dia 7, então, eu vou estar autografando 7 de novembro. De Porto Alegre. Dia 7. Que legal. Lembrando, então, que o lançamento, ele acontece hoje, a partir das 7 horas da noite, lá na Livraria Cultura. Duca, muito obrigado pela tua participação obrigado aqui. Obrigado, está aqui. Muito bom estar aqui sempre. Te convido, daqui a pouco tem Chama Violeta ao Violeta. Vivo, aqui no estúdio da Estação Cultura. Bem, e um dos 4 espaços expositivos da 9ª Bienal do Mercosul é o Marx. E lá o público vai encontrar obras de importância histórica e novos experimentos que investigam a percepção sobre arte e ciência. O Museu de Arte do Rio Grande do Sul abriga uma das mostras da Bienal deste ano. Nele estão obras de expoentes da arte contemporânea, como as pinturas de Mira Schendel, suíça que fez carreira no Brasil. Também se encontra um labirinto invisível, criado pelo argentino Luiz Benedit. Entre as obras históricas que compõem esta 9ª Bienal está esta caverna, formada por 4.800 módulos de papelão. A escultura foi criada em 1971 por Tony Smith, ano em que foi montada pela primeira vez nos Estados Unidos. Agora, mais de 40 anos depois, Porto Alegre remonta o projeto original usando a tecnologia de uma indústria gaúcha de celulose. O Marx, então, a gente tem um artista principal, acho que é o foco histórico, que começa com o Tony Smith aqui na Batcave, que é a entrada principal do Marx, né? Que é um artista que tem esse cunho minimalista histórico bastante forte, né? E dentro dessa proposta da mostra, né? Portais, Arquivos e Previsões, há conceitos, né? Entre ciência, natureza, arte. E dentre a questão do conceito do Marx, eu diria que a questão do minimalismo, né? Que é muito essa questão dos detalhes, dos recortes, da técnica, né? E também a questão científica, porque tem muito a ver com museus de ciência, né? A ideia de algumas obras que estão aqui, como essa questão do magnetismo. Um dos destaques da exposição do Marx é um vídeo produzido com apoio na pesquisa de mecatrônica da Universidade e da URGS. Está chamando bastante atenção, é um vídeo super bacana, que tem várias discussões, né, dentro dessa parte mecatrônica de robô e também de outras questões que vão além disso, né, para questões de gênero, né, e é o Ano Branco o nome da obra dele, do Luiz Roque. Visitar as exposições da Bienal pode ser uma experiência de reflexão individual, mas também pode se transformar em uma grande troca de informações e provocações, se conversarmos com os mediadores. Essa obra que está atrás da gente, assim, é de dois artistas, o Alório e o Casadija, e essa obra, no caso, é uma tese de doutorado deles, que eles desenvolveram junto com o Instituto Tecnológico de Massachusetts. Então, eles desenvolveram um rádio amador que está na Estação Espacial. E esta obra é uma representação da Estação Espacial. O legal dessa obra é que ela foi toda desenvolvida com cabides de roupa. Então, esse é um detalhe bastante interessante. E, no caso, tem o rádio ali conectado a ela, exatamente para tentar uma ligação com esse rádio que está na Estação Espacial. Então, digamos, como isso funcionaria, né? A ideia é que a Terra está girando num sentido, né? E, no caso, a estação está vindo no outro. Então, a cada 90 minutos, a gente tem uma brecha de 10 minutos para tentar esse contato, né? Aí, por isso, está esse ruído atrás, que é a frequência em aberto, para tentar o contato, né? O projeto pedagógico, então, ele se estrutura, né? E, principalmente, então, nesse atendimento ao público, por parte dos mediadores,
que então eles têm uma, como proposta uma conversa inicial com as pessoas acerca das obras que estão expostas aqui, né, no Mars e nos outros espaços da Bienal, e discutir, enfim, pensar essas obras, essas questões e o que o público tem a trazer a partir da sua visão, do que eles enxergam, enfim, o que eles podem agregar para a sua vivência de vida e, a partir disso, o que o mediador também pode contribuir e construir essa conversa juntos e esse olhar acerca dessa arte contemporânea juntos. O Estação vai para um breve intervalo e já voltamos com as dicas da Agenda Cultural e também com o grupo Chama Violeta.